Hebreus 11, 32 diz: e que mais direi? Faltar-me-ia o tempo contado de Gideão e de Baraque, de Sansão e de Jefté e de Davi e de Samuel e dos profetas, os quais pela fé venceram reinos, praticaram a justiça, alcançaram promessas, fecharam as bocas dos leões, apagaram a força do fogo, escaparam do fio da espada, da fraqueza tiraram forças, na batalha se esforçaram, puseram em fugida os exércitos dos estranhos. As mulheres receberam pela ressurreição os seus mortos. Uns foram torturados, não aceitando o seu livramento, para alcançarem uma melhor ressurreição. E outros experimentaram escárnios e açoites, e até cadeias e prisões. Foram apedrejados, serrados, tentados, mortos ao fio da espada. Andaram vestidos de peles de ovelhas e de cabras, desamparados, aflitos, maltratados, dos quais o mundo não era digno. Errantes pelos desertos e montes e pelas covas e cavernas da terra. E todos estes, tendo tido testemunho pela fé, não alcançaram a promessa, provendo Deus alguma coisa melhor a nosso respeito, para que eles sem nós não fossem aperfeiçoados. Mantenha a sua Bíblia aberta. Eu queria pedir liberdade a você para voltar aqui somente mais no final da nossa meditação. Meus irmãos, eu tenho observado no meu ministério, principalmente depois que eu assumi igreja, que eu estou pastoreando igreja, vou fazer 30 anos no ministério, pela misericórdia do Senhor, mas sempre auxiliar, como vice-presidente, quase 10 anos, e depois fiquei quase 10 anos só pregando. Agora tem 3 anos e meio que eu estou pastoreando, e eu sinto que a minha visão da obra do Senhor, assim, do reino e de servir a Deus, ela tem mudado um pouco. Talvez a própria contato com a igreja tem levado a gente a trazer um equilíbrio maior até no raciocínio, no que se diz respeito ao que é fazer a obra de Deus. Mas também eu tenho observado que está passando no Brasil uma onda que ela esteve muito forte de uma questão do que é ter sucesso no ministério, o que é ter um ministério de sucesso. Uma avaliação superficial pode dizer que sucesso no ministério é se tornar conhecido, ser ovacionado, aplaudido, se tornar conhecido no país inteiro e se tornar uma pessoa de destaque. Isso seria sucesso. Mas quando a gente vai para a Bíblia Sagrada, a gente chega à conclusão que, na realidade, sucesso nem sempre tem a ver com esse aplauso. O sucesso ministerial, ele tem a ver com a capacidade que nós temos de nos doar e de nos entregarmos em favor do reino, mesmo sem, às vezes, sermos reconhecidos. E esta ideia do servo, ela é muito importante. Eu li uma frase num livro de Ricardo Gondim, algumas coisas deles hoje são questionadas, mas tem muita coisa boa, né? Ele disse que a grandeza de uma causa, ela não está no tanto que você vai ganhar com esta causa. A grandeza de uma causa está na capacidade que você tem de se desgastar e de se doar por esta causa. Eu achei isso um tanto forte. A grandeza de uma causa está na capacidade que você tem de se doar e desgastar por ela. Então, pensando nisso, eu comecei a preocupar e avaliar os motivos ocultos do nosso coração, do meu coração. O que é, o porquê que eu sou pastor, o porquê que eu sou pregador, o porquê que eu quero servir a Deus, ou melhor, o porquê que eu quero estar na igreja, o porquê que eu quero fazer alguma coisa para Deus. E eu descobri que nós precisamos ter muito cuidado, porque nós podemos ser enganados pelo nosso próprio coração. Porque pode ter escondido atrás, em alguma caverna no nosso coração, um propósito oculto que você ainda nem parou para analisar. Um motivo oculto de pensar: eu estou fazendo isso, mas isso vai me resultar numa melhora, numa recompensa lá mais à frente. E às vezes a gente esquece que esse trabalho não pode ser uma recompensa pessoal. Precisa ser a glorificação do nome do Senhor.
E aí, Paulo falou uma palavra interessante. Ele disse na primeira epístola aos Coríntios, ele disse: nada julgueis antes do tempo, até que o Senhor venha, o qual trará à luz as coisas ocultas das trevas e se manifestará os desígnios ocultos do coração. É onde vai ser tirado a máscara da nossa vida e nós demonstrarmos realmente o porquê que nós fizemos alguma coisa em prol do reino de Deus. Semana passada eu recebi um telefonema de uma pessoa que prega. Por favor, não cito o nome, é claro que vocês também não, vocês são éticos. E essa pessoa me perguntou: Jander, pastor Jander, eu estou para ir na cidade tal e lá eu acho que eu vou ter uma oportunidade de pregar. O senhor acha que compensa eu gastar X reais nas passagens, mesmo assim não tendo uma certeza que eu serei recompensado lá e que portas abrirão e que agendas serão feitas para mim? O senhor acha que vale a pena? Eu depois, irmãos, me deu uma aflição na alma e eu comecei a pensar: o que está atrás do propósito desse cidadão de ir pregar em tal lugar? O que motiva esta pessoa a fazer determinada trabalho para a obra de Deus? E nesta noite eu venho aqui humildemente chamar a atenção para nós termos cuidado qual é o propósito que está movendo, que está nos levando a agirmos no reino de Deus. Porque isso vai ser esclarecido e aclarado um dia diante do Senhor. E aí, amados, eu pensando nessas coisas, eu comecei então a pensar: o que que levava pessoas a servirem a Deus? Por exemplo, no passado, homens como Paulo. Hoje eu estava ali no hotel lendo Atos, capítulo de número 20. Olha aí, se você quiser me acompanhar, minha palavra está mais em uma palestra, né? Atos, capítulo de número 20. Olha o que está escrito em Atos, capítulo de número 20, versículo de número 24. Está escrito assim: mas em nada tenho a minha vida por preciosa, contando que cumpra com alegria a minha carreira e o ministério que recebi do Senhor Jesus para dar testemunho do evangelho da graça de Deus. Meu amigo, eu não tenho a minha vida por preciosa, desde que o propósito de Deus seja cumprido em mim. O camarada, para aceitar isso, meu amigo, e trabalhar para transferir toda a glória para Deus e se desgastar para a glória dele, ele tem que ter um propósito genuíno no seu coração. E o verdadeiro servo não é o que serve para ser aplaudido, mas é o que serve para que o nome dele seja glorificado. Aleluia, aleluia. E aí o meu coração inflama com isso. E aí eu pego o capítulo 21, o versículo de número 12, porque eles diziam: Paulo, não vai para Jerusalém, porque lá eles vão te pegar, vão te amarrar e você vai ser preso. Mas Paulo disse no capítulo 21, versículo 13 de Atos: mas Paulo respondeu: que fazeis vós chorando e magoando o meu coração? Aleluia. Aleluia, porque eu estou pronto não só a ser ligado, mas ainda a morrer em Jerusalém pelo nome do Senhor Jesus. Olha que motivo que leva a pessoa a fazer a obra de Deus. Eu não estou preocupado se eu vou apanhar. Se eu morrer, melhor ainda, não é verdade? Há uma motivação, queridos, que precisa nos levar. E então, eu me lembro que uma das mensagens mais lindas do reverendo Hernandes Dias Lopes, que ele pregou ela aqui, inclusive, sobre Paulo, ele fez um resumo da vida de Paulo. E eu acho interessante o que motivava um homem desse servir a Deus, irmãos, porque no contexto evangélico do Brasil e talvez dos Estados Unidos, Paulo seria um obreiro reprovado, irmãos. Por quê? Seria um obreiro fracassado. Porque contar o sucesso aqui é contar as façanhas do que Deus está fazendo na minha vida e através da minha vida. Sucesso para muita gente é dizer as façanhas que eu estou realizando. Mas o sucesso para Paulo era diferente. Ele dizia: glória ao nome do Senhor, porque eu trago as marcas do Senhor Jesus. Eu fui perseguido em Damasco, eu fui rejeitado em Jerusalém, eu fui apedrejado em Listra, eu fui esquecido em Tarso, eu fui açoitado em Filipos, eu fui escorraçado em Tessalônica, me chamaram de tagarela em Atenas, eu,
me chamaram de impostor em Corinto, eu fui preso em Jerusalém, fui acusado em Cesareia, aconteceu um naufrágio comigo indo para Roma, e eu fui parar na ilha de Malta, eu tomei 5 quarentenas de açoite menos um, eu fui abandonado pelos amigos de ministério, eu fui abandonado por quase todos. Mas ele, no final disso tudo, ele dizia: eu não estou nem aí, porque eu conheço um homem, não sei se no corpo ou fora do corpo, que foi ao terceiro céu e viu coisas especiais que ao homem não é nem possível contar. Então eu não quero nem saber o que passei, eu quero saber que eu fui ao terceiro céu. Eu não quero saber o que aconteceu comigo, eu quero saber que eu estou combatendo, ou eu combati o bom combate, eu acabei a carreira, eu guardei a fé, e agora o que me resta é a coroa da justiça. Paulo era para ser um obreiro ranzinza, amargurado. Aí no final do ministério ele manda uma carta para Paulo e diz: Paulo, fica preocupado não, filho. Eu sei em quem eu tenho crido. Você pode adorá-lo. Tem ré menor nesse teclado aí, tem, não tem? Você pode adorá-lo esta noite, sabe por quê? Eu sei em quem eu tenho crido. E eu fiquei empolgado com esse negócio de Paulo, sabe? Com esse propósito de servir. Ele não está preocupado com o que ele vai ganhar. Ele está preocupado com o que ele vai se desgastar pelo reino de Deus. E essa geração, essa turma que está chegando aí, a turma da igreja, a geração que está chegando agora, né? De pregadores e cantores, que é uma bênção. Tem muita gente abençoada por aí. Mas eu fico um pouco preocupado, o que é que está atrás desse negócio? O que é que está atrás desse propósito, hein? Ora por mim que eu quero fazer obra de Deus, viu? Ora por mim que eu quero pregar. Espera aí, por que que você quer pregar? Por que que você quer cantar? Por que que você quer fazer obra de Deus? Não, pastor, não sei o quê. Cuidado! Cuidado para você não estar sendo enganado pelo propósito oculto do seu coração, porque estes que têm esse propósito, eles não suportam passar luta. Na primeira crítica já xinga todo mundo, já sai da igreja, abre um ministério por conta própria, porque eles querem aplauso. Aí eu fiquei pensando nos apóstolos, eu fiquei pensando nos crentes do primeiro século, fiquei pensando nos reformadores que foram desafiados. E aí eu dei um salto na história e eu vim aqui para o Brasil. Quando eu estava pensando isso, que eu ia pregar isso aqui, eu me lembrei do pastor Nirton dos Santos. O que levou um homem desse, irmãos, há tantos anos, dedicar a vida? Eu estava ontem em Curvelo, e eu falei que estava vindo para aqui. Alguém no meio da multidão levantou: ó, você está indo lá? Pastor Nirton, viu, foi missionário aqui em Araxá. Aleluia. Por que que o camarada abandona tudo, abandona a família, sai para longe, não quer nem saber? É um despreendimento. Jovens que estão estudando, a grandeza do ministério de vocês está na capacidade que vocês terão de se doar para o reino de Deus. Por que que homens abandonaram? Eu fico pensando, né? Gunnar Wingren, Daniel Berg. Eu estava olhando o hino da harpa. Hoje eu sou apaixonado com o hino da harpa, eu gosto muito. Eu estava lembrando de Frida Wingren, né? Quem sabe assustada com os mosquitos, né? Os pernilongos do norte do Brasil, que quase que gigantes, né? Um calorão tremendo, o problema da língua, o problema da comida, uma série de problemas, e o pernilongo, um calor tremendo. E eu fico imaginando esta mulher uma noite, né? Eu posso imaginar esta mulher uma noite dizendo: ah, não, Wingren, vamos embora, vamos voltar para os Estados Unidos, vamos voltar para a Suécia. E de repente, quem sabe, se levanta para orar pela madrugada, e de repente, quando começa a orar, o Espírito Santo cai no seu coração, e ela começa a compor um hino como 394. Quem sua mão ao arado já pôs, constante precisa ser. Cante comigo. O sol declina e logo após vai escurecer. Avante em Cristo pensando, em oração vigiando, com gozo e amor trabalhando para teu Senhor. Tem hora que dá vontade de voltar atrás, mas há um fogo dentro da nossa alma que nos impulsiona a dizer: não volte, não pare. Aleluia.
Senhor, mas olha, as tribulações e as lutas fazem parte do processo do meu trabalhar na sua vida. Aleluia, glória a Deus. Deus é fiel, irmãos. Ele conhece quem serve a Ele. Está escrito lá no livro de Naum. Você conhece, o Senhor conhece aqueles que confiam nele. Paulo escreveu a Timóteo que o Senhor conhece aqueles que confiam nele. Deus, nesta noite, os olhos do Senhor, eu não estou ameaçando ninguém aqui com essa palavra não, que eu vou dizer agora, mas os olhos do Senhor passam por esse templo aqui na galeria, aqui embaixo, a minha retaguarda, e o Senhor conhece o propósito oculto do nosso coração. O Senhor conhece todas as coisas. O Senhor sabe. Ontem à tarde eu estava preso dentro de um quarto de um hotel em Curvelo. Me deu uma crise de choro. Liguei para casa, pedi a Eunice, ora por mim aí. Vontade de estar em casa, vontade de estar com minha família. Mas de repente veio uma alegria dizendo: você não pode parar, eu te chamei para isso. O reggae lá abaixo. Por que você está pensando em voltar para a vida profissional? A chamada é mais forte. Não desanimes por ser tua cruz maior que a do teu irmão. A mais pesada levou teu Jesus, te consola então. A tua cruz vai levando, em oração vigia. Eu glorifico a Deus porque o nosso Deus, pastores, ele não é aquele, pastor Carlos Rosa, que só nos contempla no púlpito. Deus nos contempla quando nós estamos nos vales, nos valados, nas montanhas. E quando nós estamos solitários, nas madrugadas, dizendo: Deus, não dá. Aí o Senhor diz: você acha que não dá? Dá, porque a minha presença te sustenta. Eu te tomo pela tua mão direita, te digo: tu és meu. Renovo o meu pacto e a minha aliança contigo. O que levava esses homens a trabalharem? Eu não sei se eu já contei aqui, mas o meu sogro uma vez foi pregar num lugar chamado Triunfo. E ele pregou numa tarde de domingo, e foi um culto maravilhoso, 1958, 60 mais ou menos. E tinha um cidadão chamado Sr. João, português, João português. E ele falou: Sr. João, aceita Jesus, o senhor tem uma família grande, cria essa família na presença de Deus. Não, pastor Juca, eu não vou aceitar Jesus, não. Não, pastor João, aceita Jesus. Não vou. Mas faz o seguinte: o dia que o senhor voltar aqui no Triunfo, eu aceito Jesus. Pastor Juca montou no mulozinho, no cavalo dele, foi embora. 18 quilômetros de estrada de chão, de montanhas. Chegou à tarde, tomou um banho, dirigiu o culto na igreja, que era lá em Ipanema. No outro dia, pela madrugada, 4 horas da manhã, montou no cavalinho e partiu, 18 quilômetros. Quando estava amanhecendo o dia, o Sr. João está lavando o rosto, pastor Nilton, numa bica, sabe aquela bica de bambu lascada assim no meio? Lavando o rosto, quando ele está esfregando, ele levantou o olho, ele viu o pastor Juca chegando. Ele assustou: ó, pastor, o senhor esqueceu alguma coisa? O senhor esteve aqui ontem, já voltou? Por que que o senhor voltou? Ele falou: não, eu voltei porque você falou que o dia que eu voltasse você aceitaria Jesus. O senhor João das Neves aceitou Jesus. Ele morreu há 2 anos atrás, com 99 anos e 11 meses. A família toda salva. Tem missionário neto dele aqui no Paraguai, netos dele missionário, cantores aqui no sul, netos do irmão João das Neves, porque alguém ousou acreditar. Onde você quer chegar com o seu ministério? Ele é subiavasto. Que tipo de coisa você está buscando no seu ministério? É o aplauso? É o holofote? É o flash? Tu estás no endereço errado. Vai procurar a Globo, vai procurar o SBT, vai procurar outra coisa. Ministério é para quem quer servir. Ministério é para quem quer ver e não ser visto. Que você adorasse por um minuto. Não tem jeito, eu prego assim, eu prego e adoro ao mesmo tempo. Aleluia. A
aquilo que a sua vida ela não é preciosa, a minha vida não é preciosa assim, para nós mesmos, é para Deus, é o ministério, é aquilo que Deus nos deu para fazer. Eu quero pedir ao Espírito Santo, na minha intimidade com Ele, na minha liberdade, que derrame um consolo, um gozo sobre o nosso coração esta noite, e um prazer em servir. Aleluia, glória a Deus, glória a Jesus. Um minutinho para você adorar, pode adorar. Abra sua boca, fale línguas, exalte. Quem trouxe um glória para esse culto hoje, diga glória. Quem trouxe um aleluia, diga aleluia. Aleluia, glória a Deus. Como foi falado aqui esta noite, o mundo espera do Brasil, o mundo espera do Brasil, nosso país. Temos uma igreja bonita, temos todo um know-how, temos toda uma estrutura, temos toda uma capacitação, mas parece que falta-nos um propósito genuíno da alma. Parece que nós estamos sendo enganados pelo desejo da fama e do sucesso. Deus não nos chamou para sermos famosos, Deus nos chamou para sermos servos, Deus nos chamou para sermos aplaudidos, Deus nos chamou para adorar, Deus não nos chamou para sermos conhecidos pelos grandes feitos que fizemos. Deus nos chamou para sermos conhecidos como gente que tem comunhão com Ele, que anda com Ele, que adora o nome dEle, que exalta o nome dEle e que é canal de bênção para outras pessoas. Deus te toma hoje, te sacode, te balança e te diz: é isso mesmo que eu quero contigo. Estava me lembrando, pastor Rodas, quando você foi no Paraguai comigo a primeira vez, você, o Andrei acho que está nos assistindo lá nos Estados Unidos, né? Um abraço, Andrei, um abraço, pastor Luiz Hermínio. Nós fomos no Paraguai, eu levei eles no Paraguai, foram comigo, porque eu já tinha um projeto lá e tal. Estrelita, conheceram o pastor Enio, né? E fizeram uma aliança com o pastor Enio. O Rodas falou: pastor, você quer que passe as ajudas por você, para coordenar tudo? Eu falei: não, Rodas, eu quero ser que só linkar você a esta obra. Ligou o pastor Hollis ao pastor Enio e ajudaram a construir igreja, vocês sabem disso. A Aline está terminando o CTM, tem paraguaios aí, parece que fazendo coisa do CTM. Olha aí, tem um grupo estagiando lá no Paraguai. Nós temos que ser, irmãos, assim, pontes. Os servos são pontes para ligar. Não precisa passar nada por mim, não precisa... O negócio é Deus, o negócio é a obra. Quem vai ser beneficiado é a obra. A glória é para Ele, o louvor é Dele, a adoração, tudo é Dele. Eu acho que a igreja brasileira, a igreja brasileira, ela tem muito para dar, mas eu acho que algo novo assim está precisando de dar uma mexida nas nossas estruturas. Eu acho, essa semana eu estava pensando e eu anotei isso num papel. Nós temos uma capacidade muito grande de divulgar nomes de pessoas, né? Dos líderes, dos nossos eventos e... Nós temos todo um know-how, né? Um marketing para fazer isso. E a gente incomoda as pessoas com a nossa propaganda da nossa denominação e até de nomes de pessoas, cantores, pregadores. Nós temos essa capacidade. Mas eu me dei um aperto, porque parece que a mensagem que nós estamos pregando, ela não está incomodando as pessoas. Então a gente tem um poder de propaganda, mas a gente não está tendo um poder de convencimento, de incomodar as pessoas, entendeu? De quererem Jesus. E eu acho que a partir do momento que nós sentimos que somos servos, nos apaixonarmos por Jesus, a nossa mensagem vai incomodar. Nós precisamos voltar a pregar e a cantar com os olhos marejados de lágrimas e acreditar no sobrenatural. Esses dias o Wilton teve uma experiência lá que mexeu muito comigo. O Wilton, ele muito ético, assim, muito cuidadoso no que fala. E ele apareceu lá com uma caixinha. Ele trabalha com um negócio, com um papelãozinho, fazendo uns peixinhos, né? Como é que chama aquilo? É artesanato, né? E ele apareceu lá com uma caixinha daquela, me deu um peixinho. Eu falei: Wilton, obrigado, bonito. Ele fez uma motozinha. E ele apareceu com outro peixinho lá na quinta-feira. Ele falou: pastor, o senhor não se importa se eu vender esse peixinho aqui? Porque eu estou querendo comprar um sapato para a Kate, para a festa da formatura lá do CTM, e um vestido para ela. O senhor não se importa? Eu falei: não importa não, pode pôr para vender. Aí ele vendeu, Deus usou um outro irmão lá, abençoou ele com uma oferta. E essa semana ele veio na cidade, né? Porque lá eu moro pequena, veio na cidade, que é Ipanema. E foi na loja comprar um vestido para a Kate. E quando ele entrou na loja, o vestido era 120. Quando ele estava no balcão escolhendo, parou um carro, um Gol no meio da rua, e o moço, um rapaz forte, assim, negro, e
Falou assim: ei, vem cá você aí de óculos. Aí ele veio. Você é missionário? Eu disse: sou. Toma 50 reais. Aí faltava só 70 pro vestido. Sabe o que a dona da loja fez? Falou: o vestido é 120, mas eu vou fazer por 60. Sabe quanto custou o vestido da Kate? 10. Eu acho que esse negócio de servir a Deus de forma despretensiosa, entendeu? Porque é fácil, pastora Regina, eu vim aqui sabendo que o Rolston vai pagar minha passagem, né? Que vai me levar para comer, né, Rolston? Hoje à noite é sopa, né? Nesse miojo. É fácil isso, você saber que a sua oferta já está fechada. O cara já depositou 50% na frente. Fazer a obra de Deus nesse aí você mole, rapaz. Eu quero saber você ir, sem saber onde vai comer, o que vai fazer. Aleluia. Aleluia. Aleluia, glória a Deus. Não sei você, mas eu estou sentindo ele aqui. Algo novo precisa acontecer. E eu estava ouvindo o Ronaldo Lidório, e o Ronaldo Lidório estava falando que num dos seus trabalhos lá na África, no meio dos concobas, ele estava com uma reunião de líderes e ele já tinha traduzido para a língua deles Mateus e Romanos. Alguém já deve ter ouvido essa experiência. Já tinha traduzido Mateus e Romanos para a língua deles, daquele dialeto lá da África. E um obreiro dele falou: Ronaldo, é verdade que no Brasil os crentes têm a Bíblia toda traduzida? Ele falou: tem, é verdade? E é verdade que todo crente tem um exemplar da Bíblia na mão? Ele falou: é verdade, não só um, tem um no carro, tem um no painel do carro, tem um no escritório, tem um na estante. Os crentes têm 2, 3, 4, 5 Bíblias, todo mundo tem. Ele falou: Ronaldo, então o seu país deve ser incendiado, não é? O seu país deve ser um fogo da glória de Deus noite e dia, não é? Por quê? Porque se a gente, só com Mateus e Romanos, a gente já está aqui do jeito que a gente está, imagina um país com a Bíblia toda. Aí diz ele que curvou a cabeça, olhou para baixo, e o que dizer? Precisamos de servos inflamados. Mas eu vou terminar por causa do horário. Eu posso ir até 9h40, são 9h35. Me dá mais 5 minutos. Eu li Romanos aí, não vai dar para pregar aqui, porque eu empolguei na introdução, né? Numa prova aí da homilética eu já teria sido reprovado, né? Mas deixa a homilética hoje aí para o lado e deixa eu fazer meus comentários. Eu fico vendo, então, eu estava pensando na galeria dos heróis da fé. Que galeria de servos, né? E então, assim, puxa vida, eu gostaria que o meu nome fosse para a galeria dos heróis da fé. Eu quero estar nessa galeria. Aí, quando a gente pega lá no final, para a gente ver que galeria era esta, a gente vê aqui que o negócio é mais estreito um pouquinho, não é verdade? Olha o quê? Os quais pela fé venceram reinos, praticaram justiça, alcançaram promessas, fecharam bocas dos leões, apagaram a força do fogo. E etc, lá embaixo as mulheres receberam pela ressurreição seus mortos, mas lá outros experimentaram escarnos, açoites, cadeias, prisões. Aqui, irmão, está a característica do verdadeiro, autêntico servo de Deus e do herói da fé. E eu queria falar sobre pelo menos 3 heróis da fé desse, com 5 minutos, para te dizer que vale a pena ser servo. Primeiro herói da fé que eu quero falar nele aqui, Abel. O que Abel fez? Não consta de nenhum milagre sobrenatural que Abel fez da Bíblia, mas a Bíblia diz que ele deu o melhor para Deus. Primeira característica do servo é doar o melhor de si para Deus. Entrega total do melhor. Mas ele morreu, pastor. Mas eu estava lendo hoje que a Bíblia diz que o seu testemunho fala até hoje. Morreu, mas continua falando. Segundo, quer saber quem é o outro que mexeu comigo nesse assunto? Noé. O que Noé fez? Resolveu servir, resolveu obedecer e abrir mão dos seus próprios projetos, dos seus próprios planos, para cumprir um plano que aparentemente era mirabolante e não dava nem para acreditar. Construir uma embarcação sem ter chuva, sem ter uma condição, sem ter uma capacidade tecnológica de engenharia para construir isso. Mas ele resolveu acreditar e abraçou o desafio e disse: eu vou servir. Sabe o que ele fez?
Ele entregou-se aos projetos de Deus e abriu mão dos seus projetos. Eu acho que servir tem a ver com isso. Você abrir mão dos seus planos para que os planos de Deus se cumpram na sua vida. Mas eu gostaria de falar de um outro homem aqui que eu preguei sobre ele há um tempo aí. Esse terceiro herói da fé aqui é o Enoque. O que o Enoque fez? Não fez nada, irmão. Enoque não fez nada. O que o Enoque fez então, pastor? Resolveu andar com Deus. E aí, essa frase eu não copiei de ninguém, não. Eu acho que essa é minha, hein? Deus não vai te medir pela quantidade de milagres que você operou. Você vai ser medido pela distância que você caminhou com Ele. Enoque resolveu andar com Deus. E isso me encanta, irmão. Se você se render, você se jogar. E eu estava pensando hoje, que quando eu ia falar isso, eu pensei assim, quando você anda junto com alguém e anda muito próximo, você começa a trocar os passos, né? Um esbarrar no outro e um passo daqui, um passo dali. Tem hora que um pisa no seu lugar e você pisa no outro. Eu acho que esse estreito relacionamento com Deus nos leva a andar tão junto com Deus que você aí... Onde quer que ele for, ele vai te levar. Onde quer que ele quer te levar, você irá. Aí eu me lembro daquele hino, me parece que é Vitorino Silva, que diz assim: Deus tem um plano para cada criatura. Aí o coro diz assim: a minha vida eu entrego a Deus, pois o seu filho se entregou por mim. Não importa onde for, seguirei meu Senhor. Sob terra ou mar, onde Deus mandar, irei. O servo, ele se rende. Fica de pé comigo, adorando a Deus. 9:40, me dá esse tom aí. A minha vida eu entrego a Deus, pois o seu filho se entregou por mim. Feche os seus olhos e cante assim: não importa onde for, seguirei meu Senhor. Sob terra ou mar, onde Deus mandar, irei. Pastor Rollison falou algo comigo. Pode tocar, meu filho. Aí. Falou que eu poderia orar no final e eu senti de fazer um apelo. Que a gente, quando era, eu pelo menos mais jovem ainda na igreja, eu atendi ele por muitas vezes. Eu fui à frente. Eu queria fazer um desafio a você aqui hoje, a você se render aos planos de Deus na sua vida. Talvez talvez tu estás lutando contra a maré e não está dando certo e você não está entendendo. É porque você precisa se render, você precisa baixar as suas armas e dizer: Deus, faça o que o Senhor quiser. Pode vir, já estou vendo vidas aqui bem à frente, fica bem à frente. Hoje é uma entrega, irmão. Pastor, já sou pastor, já sou evangelista, já sou não sei o quê. Mas quem sabe você está voltando a requerer de Deus a sua vida e você mesmo direcionar a sua vida, hein? Quem sabe hoje você gostaria de fazer esta rendição, essa entrega. Eu vou orar com você no nome do Senhor Jesus. Venha chorando isso. Eu estou ouvindo gente aqui na frente falando em línguas espirituais. Isso, nada por força, nada por violência, nada de emocionalismo, mas presença de Deus. Como o pastor Newton disse, que nós não podemos também abrir mão da emoção. Uma obra missionária é feita por quem se rende. Isso, pode falar, pode adorar, pode se quebrantar. Eu tenho uma palavra profética para um casal aqui, um servo do Senhor. Pode ir adorando aí, pode ir tocando aí. Filhos meus, assim diz o vosso Deus. Ele é maço e de guerra.
A convicção está no vosso coração da chamada, mas falta coragem. No teu coração, filho, uma dureza que tu não consegues abrir mão. E pensa que vai passar dificuldades se depender somente de mim. Usa o meu servo para falar contigo, porque a tua companheira já entendeu isso e sabe que eu cuido nos mínimos detalhes. Enquanto tu não abrires mão dos teus planos e dos teus projetos, a porta não abrirá sobre a tua vida. Posso te chamar pelo nome, posso segurar na tua mão e dizer que é contigo que falo. Alagamassúria. Uma alegria e um gozo agora invade o coração da tua companheira, e o teu coração é invadido por uma presença que há muito tempo tu não sentes. Renda-se hoje. E a tua história nunca mais será a mesma, assim diz o teu Deus. Como prova de que falo aqui, uma graça e uma unção cai sobre este lugar, e o meu nome é glorificado, assim diz o Senhor. Estou eu trabalhando esta semana de forma especial nesse evento, porque ele não é um evento só desta vez para levantar recursos. Eu estou confirmando chamadas específicas para obras muito maiores ainda, que ainda não foram vistas, porque tenho eu compromisso com o amor que esta igreja tem para com a minha obra. Arigemassúria. Recebam o renovo e a alegria do meu espírito, assim diz o Senhor. Pode adorar, irmãos. Olha que coisa linda aqui. O Deus que chama é o Deus que cuida. As dúvidas que surgem fazem parte da nossa natureza como homens, como seres humanos. Mas o projeto de Deus está acima. Aleluia. Eu quero orar com você, quero pedir os pastores, pastor Nilton, vamos estender as mãos aqui, pastores, vocês que estão aí. A minha vida eu entrego a Deus, pois o seu filho se entregou por mim. Vai se rendendo, renda-se. Não importa onde for, seguirei meu Senhor, sob terra ou mar, onde Deus mandar, irei. Continue tocando e vamos orar agora em nome do Senhor. Pai, eu quero te adorar pela tua presença, Senhor. Por essa ideia, Deus, do raciocínio, de nos transformarmos em servos, dispostos a obedecermos a nossa, não a nossa vontade, mas a vontade do Senhor, Deus. Está muito forte, Senhor, a tua presença aqui. Há um quebrantamento da tua parte, renovando propósitos aqui, Senhor. Tem gente fazendo uma avaliação, Deus, do porquê está te servindo, do porquê está pregando, do porquê está fazendo a tua obra. Senhor, é neste momento, Pai, debaixo desta graça que nós nos rendemos e pedimos que, se porventura, Senhor, há algum motivo oculto na nossa alma, alguma intenção que não seja genuína, algum propósito genuíno, Senhor, destrói isso, Senhor, e ajude-nos a nos rendermos inteiramente ao Senhor. Senhor, esta vida que um dia rendeu ao Senhor e depois resolveu voltar atrás, mas ela está fazendo um pacto contigo outra vez, Senhor. Abraça esta vida, aperta ela no peito, Senhor. Calamade, golpea. Oh, acenda esta chama no coração. Acenda esta chama de te servir, Deus, servir sem nenhuma intenção a não ser glorificar o teu nome.